Governo precisa halo intervenção ba folinsa san iha mercado, tamba necessidade básico nossa san construção folinsa makas. Declaração ne atu husi fundador Renetil Carlos da Silva Lopes Bestel e Salão Seiga Terça ne. Agora o governo tem que rolar medidas políticas la lais roma e concreta roma hal tem que halo intervenção. La veli ta husi sasane ba mercado hotu. Tene raine ema kiak seibara ku kiak seibara. Então o governo tem que fazer intervenção, seletiva. Tanto que a saída de Paquita vai fazer intervenção e a saída de Paquita vai fazer intervenção. Por exemplo, se a Sânia for inserir, o nosso governo tem que fazer uma tabela aí. Para preço, se a Sânia for fazer uma tabela, tem que fazer uma tabela aí. E a Fátima Balo que é barato ela, depois a Fátima Selo, né? A Asla Lima. Tuirnia, Haren observação, e o mercado se são folhinhos lá nessa, balo folhinho tum, balo folhinho sai macas. E da nego, o faro precisa ralo intervenção. No nemos diretor Sega Hugo Fernandes Ateten, chega lá e a competência do colinha para Idané, mas bestega em Hanoi, onde se ralo em amor e saudável, é importante. Para sempre chega, a política com a Bahia e Samaca, ralo em amor e saudável, é importante. Nemo secretário-geral Renetil Joaquim da Fonseca Tutan. Agora foi em sessão sem macaus, lá tem a causa de saída que o governo precisa buscar tene. Lá tem a causa foi em sessão e a saída, mas o governo precisa buscar tene, por razão estamos sendo uma folha e saída. Ou estamos com custo de produção uma saída, ou estamos com a saída uma que é disponível em Timor-Leste, ou também estamos com a produção, ou a raiz selo com a saída produção uma que precisa descobrir. Embrechiana Pinto, Esther News.